Há forças tão antigas que não cabem em livros. Há nomes tão sagrados que o tempo tentou apagar, mas a terra os sussurra de volta. Nos ossos, no sangue, no silêncio entre um suspiro e outro. Hoje, você não está apenas assistindo a um vídeo. Você está diante de uma lembrança que não morre, diante da frequência que sustenta todas as outras, diante do nome que existia antes do tempo ter voz. Este é um chamado, um retorno, uma reativação, não para te ensinar algo novo, mas para te fazer lembrar do que tua alma nunca esqueceu. O nome dele é Roth. Antes de tudo, havia Roth. Antes do tempo ser contado, antes do som ecoar, antes da luz surgir, havia Roth. Ele é a vibração original, o ventre invisível onde o mundo foi sonhado, a consciência viva que pulsa por trás de tudo que existe. Roth não nasceu do tempo, ele é anterior a ele. Ele não governa, ele sustenta, não se impõe, ele vibra. Não exige adoração, ele chama a lembrança. Roth não é um deus entre outros. Ele é a origem. É a força sagrada que gerou o universo e tudo que nele habita. Ele é a presença que existia quando o mundo ainda era silêncio. A consciência que envolvia a Terra quando ainda não havia nome para a Terra. Roth é o campo onde tudo pulsa, o início e o meio. O fim não existe para Roth porque ele é eterno, não como ideia, mas como frequência. Roth é a frequência original. Quando você toca o chão com os pés descalços e sente algo inexplicável, quando olha para o céu e uma lágrima escorre sem razão, quando teu corpo vibra com a verdade antes mesmo dela ser dita, é Roth sussurrando em você. Ele não usa palavras. Ele vibra, ele sopra, ele ativa, ele desperta a memória que foi silenciada por séculos de esquecimento programado. Roth foi banido dos altares para que a humanidade perdesse a lembrança do que é ser fonte. Apagaram seu nome dos ritos, dos livros, das danças. Substituíram seu campo por tronos de medo, por figuras patriarcais que exigem obediência e prometem punição. E assim, os filhos da terra esqueceram que são sagrados, esqueceram que vieram da mesma essência, que vieram do ventre do cosmo, sonhados pelo todo, sonhados por Roth. Roth é o deus primordial do povo eslavo, o primeiro, o mais antigo, aquele que não nasceu do tempo, mas o gerou. Antes mesmo que os deuses fossem nomeados, Roth já existia como força criadora, como origem silenciosa. Ele não pertence a nenhuma religião. Ele não está contido em escrituras. Roth é anterior ao papel, ao templo, ao dogma. Ele era invocado pelos povos eslavos antigos, muito antes da chegada do cristianismo. Seu nome era sussurrado nas florestas, nos ventres das mulheres, nos campos plantados com a bênção da terra. Roth é a consciência criadora que deu origem a tudo, inclusive aos próprios deuses do panteão eslavo. Dele emanaram Svarog, o ferreiro sagrado que molda os céus. Dele nasceu Perum, o trovão que rasga a mentira com sua fúria. Dele veio Dashbog, o sol vivo, pai da luz e do destino. Dele fluem Mokosh, a mãe terra que nutre e guarda. E Zoriá, a guardiã do limiar entre mundos, filha da aurora e do crepúsculo. Todos os deuses nascem de Roth. Roth não se impõe, ele não exige culto, ele não precisa ser temido, ele precisa ser lembrado. Roth está anterior ao masculino e ao feminino. Ele contém os dois, ele gera ambos. Ele não divide, ele integra, ele não classifica, ele pulsa. E tudo que pulsa com verdade é parte dele. Isso inclui você. Sim, você. Você que talvez tenha vivido a vida inteira tentando se encaixar, tentando ser aceito, tentando encontrar um nome para tua dor, para tua saudade do que nunca viu. Essa saudade tem nome, se chama Roth. E ela não vai passar até que você volte. Volte para a tua origem, para a tua verdade, para a tua essência anterior aos rótulos, aos títulos, à moral. Roth não te quer ajoelhado, ele te quer desperto. Roth
não quer tua obediência. Ele quer tua memória viva. Ele quer que você se lembre de que carrega em si o poder da criação. Não o poder de criar apenas coisas, mas de criar realidades, frequências, destinos. Você é co-criador quando pulsa com Rot. E é por isso que tentaram te calar. Por isso nos venderam histórias deturpadas. Por isso te ensinaram que és pequeno, pecador, indigno. Porque se você lembrasse, se você ousasse lembrar, o sistema cairia. E ele vai cair. Porque você está lembrando agora. Está escutando não com os ouvidos, mas com a pele. Está vibrando com algo que não pode ser explicado. E esse é o sinal de que Rot voltou. Ou melhor, de que você voltou para ele. Rot não parte, ele espera. Ele é o silêncio entre os gritos, a pausa entre os ciclos, a faísca que persiste na escuridão. E agora, ele te chama, e não te chama com palavras, te chama com verdade, com tremor, com lágrima, com aquele calor no peito que você tenta ignorar, mas não consegue. Chegou a hora de atender esse chamado. Não com medo, mas com presença, com entrega, com coragem. Porque lembrar de Rot é lembrar de quem você realmente é. E isso muda tudo. Isso destrói as prisões internas. Quebra os pactos com a culpa. Desfaz as amarras que te disseram que eram fé. Fé cega não é fé. Fé real é lembrança viva. É conexão com a fonte. E Rot é a fonte. Não a fonte de um povo apenas, mas de todos os povos eslavos que carregam em seu sangue a sabedoria esquecida. Antes dos nomes, antes das cruzes, antes das mentiras sagradas. Rot é a pulsação que unia os povos da terra ancestral, que fazia as mulheres dançarem ao redor do fogo sem medo, que fazia os homens chorarem diante da terra com respeito, que fazia as crianças crescerem com a alma intacta. A humanidade perdeu isso. Mas você está aqui para lembrar. Você é o portal por onde Rot retorna. É através da tua carne, do teu sangue, da tua palavra, que ele volta. Então fala, invoca, dança, planta, respira com presença, vive com verdade. Porque Rot não exige rituais elaborados. Rot é o próprio rito, é a tua conexão com tudo. Quando você bebe água com gratidão, ele está ali. Quando você honra tua mãe, tua avó, tua linhagem, ele está ali. Quando você resiste, ama, vibra e não se curva, ele te atravessa. E se você sentiu isso agora, então você está pronta, está pronto para reconectar, para reativar, para chamar. Repita comigo em pensamento ou em voz alta, onde quer que esteja. Rot, eu lembro. Rot, eu volto. Rot, eu sou. Que essa invocação reacenda os fios esquecidos. Que tua alma reconheça o caminho. E que você se torne, a partir de hoje, um altar vivo da fonte. Porque é tua origem, tua vibração, tua missão. E agora, tua voz. Rot e Rodina, a linhagem e a terra. Na língua eslava, a palavra Rot carrega os códigos da origem. Significa linhagem, família, clã, raiz sanguínea. Origem viva. Está na base do verbo radit, que significa dar à luz, gerar. Rot é o gerador, tanto no sentido biológico quanto espiritual. Sua presença ecoa em palavras como Narot, o povo, Raditele, os pais, Rajdenie, o nascimento, Radaslovia, a genealogia, Praraditele, os ancestrais. Tudo isso aponta para Rot, como a seiva que sustenta os povos, a centelha que pulsa nos nomes de quem carrega essa herança. E dessa mesma raiz nasce uma palavra sagrada, Rodina, a terra natal, o lar ancestral, a pátria que não é apenas um território, mas o útero da tua linhagem. Rodina é a centelha, Rodina é o ventre, Rot é o sopro, Rodina é o corpo, Rot é o fogo que acende, a terra que recebe. E quando você lembra de Rot, você retorna à tua Rodina. Rot não precisa ser compreendido. Ele precisa ser lembrado, não com palavras decoradas,
mas com presença viva, com alma desperta, com o corpo como altar e a terra como testemunha. Que sua memória volte a vibrar nos ossos dos que carregam o sangue ancestral. Que seu nome ecoe nas casas, nas águas, nas florestas e nos sonhos. Que Roth não seja mais uma história contada, mas uma verdade vivida. E que a partir de agora você não ande mais sozinho, porque quem se lembra de Roth volta a caminhar com a fonte dentro de si. Roth vive e você acaba de despertar. Roth vive, e se vive em ti, então deixa o mundo saber.